Matemática na área, mais um pouquinho de intervalos. Mais um pouquinho. Mas não vai pro recreio ainda não, né? Os intervalos... já. Intervalos na reta real, intervalos que estamos trabalhando com vocês, só que agora, na aula 16, a gente representou eles, ensinou bem eles a fazer essa representação, fizemos um quiz, a gente deu dicas, mas agora é a hora das operações. Mas eu também consigo fazer operações com os números na reta? Acredite que sim. É, mas aí eu acho que não, eu não sei, tô meio confusa. Mas tu vai juntar as retas, sabe quando tu quebra a régua, aí tu cola a régua. Aí assim. Então agora como se tivesse duas réguas assim, uma... Isso. Ah, mas aí a gente tem que colocar uma proporção, uma ordem. Sim, sim, tem que ficar igualzinho. Sabe, agora, importante, lembra que naqueles exercícios de marcar a alternativa certa, dizia assim, o zero, por ser nulo, pode ser colocado em qualquer lugar. Não, o zero é quem vai dar a nossa referência de alinhamento nas retas. Então, aí no zero, eu vou ter um padrão. Vamos imaginar que o conjunto é 2 e... Não, menos 2 e 5. Eu coloquei menos 2 e 5. O outro é menos 4 e 2. Eu não vou colocar o menos 4 debaixo do menos 2. Eu vou ter que uma proporção menos 2, então menos 3 e menos 4. Aí compreendi. Eu marco menos 4. Compreendi, porque antes lá na aula 16 a gente falava uma reta não tem nada a ver com a outra, é só agora... a representação única. Isso. Se a gente vai fazer agora operações, as retas têm que estar aí numa sequência lógica, aí uma né, na sequência da outra, a numeração. A gente vai aprender durante a aula, tá certo? Vamos que vamos então, aula de número 17, olha lá. Operações na reta real. Então agora a gente começa a fazer as operações com os intervalos. Certo? Ah, então mas... essa parte eu gostei, por exemplo. Gostou? Se eu somar o intervalo da segunda, da terça, da quarta, da quinta, da sexta, dá para ir embora 2 horas mais cedo. Na sexta-feira? Sexta-feira. Sextou? É verdade, né? Porque é uma soma de intervalos, né? Gostou? Gostou dessa? A gente soma os intervalos, né? Operações com intervalos. Juntar tudo e sair mais cedo na sexta-feira. Ai, que maravilha. Gostaram? Não, mas só que não é dessa forma, não? Tá? Vamos lá. Ei, mas a melhor coisa, eu acho assim, ó, que pra gente avançar com eles... Nas operações, eles precisam saber bem como que são as representações. Porque se não souber representar na reta, como é que vai fazer as operações? É verdade. Não procede, né? Então qual é a melhor maneira de a gente rever o nosso assunto, rever o conteúdo? Um, dois, três. É hora do... Quiz! Muito bem! Então a gente começa, ó, a aula anterior a gente terminou, né? Terminou. Essa aula a gente começa com quiz. Por quê? O que a gente quer de vocês? Que vocês saibam bem o assunto para poder avançar dentro do conteúdo, tá? Então é hora de identificar o seu aprendizado. Olha lá! Perguntas e respostas! Lá vem nosso amiguinho! Será que você entendeu bem os assuntos da reta real? Vamos perguntar? Vamos! Pergunta de número 1. Aqui é bilíngue, Number one. The number one. Quantos números naturais existem no intervalo? Aí tem lá, ó, colchete normal menos 3 e colchete invertido no 4. Colchete normal no menos 3 e colchete invertido no 4? Isso. E agora? Quantos números naturais existe no intervalo fechado no menos 3? Então, o menos 3 faz parte. Menos 3 faz parte, né? E o 4 não. O 4 não. Aberto? Tá aberto? Isso. Então, pensa, do menos 3 até o 3, então, vamos dizer, né? Porque tá falando de números naturais. Isso. Do menos 3 até o 3, quantos números naturais nós temos? O nosso quiz da aula anterior foi mais ou menos parecido, né? Mais ou menos. Ops, vou pegar a canetinha. Números naturais. Dole uma, dole duas, dole três, simbora! Temos quantos números? 4? Vamos conferir? Vamos lá, então a gente tem dentro desse intervalo o menos 3, o menos 2, o menos 1, o 0. O 1, o 2, o 3. Lembrando que o 4 não pode entrar no intervalo porque isso, o colchete... Deu 7 aí, ó. Mas deu 7, mas ele tá pedindo naturais, professor Maurício. Naturais. Dentro dos naturais não estão os negativos. Então, tiro menos 3, entendi. Tiro menos 2, tiro menos 1 e quem fica? 0, 1, 2, 3 e 4. Beleza? Certinho? Perfeito. Top, né? Vamos para a pergunta de número 2, vamos lá? Pergunta de número 2, e agora? Quantos números reais existem no intervalo? Aí tem lá o colchete normal no 0
e colchete invertido no 1. Quantos números reais existem? Isso. Entre... Nenhum. Infinitos. Tem 10? 10 ou tem 100? Não sei. Quantos tem? Nenhum, infinitos ou 10 ou 100? Quantos? Pensa, pensa, vamos lá. Fazer um quiz meio rápido, porque as operações com os intervalos demoram um pouquinho, né? Para a gente conseguir compreender. Essa aula é a aula de 35 minutos, então a gente vai dar a resposta já. Entre o 0 e o 1, o intervalo do 1 é aberto, mas mesmo assim temos infinitos números, né? Se a gente for fazer a representação aqui, ó, na reta real, temos o 0, bolinha fechada, e o 1, bolinha aberta. Só que aqui não conta o 1, mas conta 0,1, 0,001, 0,2, 0, muita coisa, né? Então temos aqui infinitos valores, certo? Certinho. Pergunta de número 3, olha lá. Em qual alternativa temos os elementos inteiros do intervalo parênteses no menos 2 e parênteses no 3? Uhum. E aí? Em qual alternativa a gente tem o intervalo? Esse parênteses representa aberto ou fechado? Aberto. Aberto. Se é aberto, não tem o menos 2. E nem tem o 3. E nem tem o 3. Então, onde tiver menos 2, onde tiver 3, a gente não pode contabilizar. Uma... Então, com certeza, a resposta correta é a letra B. Gente, é parênteses, tá? Não é colchete. Então, se é parênteses, é intervalo aberto para os dois extremos. Tanto para o menos 2 e para o 3. Então, não conta o menos 2, não conta o 3, tá? Fica menos 1, 0, 1 e 2. Beleza. Bom? Beleza. Mais uma? Bora. Pergunta de número 4. Vamos lá. Na reta real, o número pi vem... Está localizado entre... Na reta real, o número pi está localizado entre 2 e o 3... 3,5 e o 4, 3,1 e o 3,2, 0 e 3. Entre 2 e o 3. Tem que lembrar mais ou menos o valor do pi, né? É. Entre o 3,5 e o 4, 3,1 e o 3,2? 0 e o 3. Quanto vale o pi, gente? Pensa, pensa, tempo... O pi vale 3, aproximadamente, né? Nós temos um valor aí, sabemos que o pi é um número irracional, ou seja, uma dízima não periódica. Então, aproximadamente 3,14, né? 3,14 está entre o 2 e o 3? Não. Entre o 3,5 e o 4? Não. Entre o 3,1 e o 3,2? Sim. Sim, né? Entre o 3,1 e o 3,2, temos aqui o 3,14, ó, tá aqui no meinho, ó, entre esse... Esse. Na nossa reta numerada, temos o 3,1 aqui, o 3,2 aqui e o 3,14 está mais ou menos por aqui. Quase no meio, né? É. O meio é 3,15. Isso. Certo? Beleza. Beleza. Pergunta de número 5. Tá com vocês. Quantos elementos tem o conjunto? X pertence aos naturais, tal que X é maior ou igual a menos 2... E menor que 5. Agora, o meu conjunto, ele pertence aos números naturais. Ele não pertence aos números inteiros. Então, e nem aos reais. Então, agora tem que representar direitinho aqui o conjunto, citando os nossos elementos. É, ele pertence aos Só naturais. Naturais. É não muito... é igual aquele outro que nós fazíamos e colocávamos todos. Não, aqui o conjunto pertence aos naturais. É, então a gente tem que prestar muita atenção no que está dizendo ali naquela representação em forma de conjunto, né? Sim. X pertence a quem? Aos naturais. Reais? Não, nesse caso aos naturais. Quantos elementos temos? O menos 2 está incluso? Não, o menos 2 é inteiro, nem pertence ao conjunto. Ele é negativo, né? Uhum. Mas ali ele tá fazendo parte, ó, porque tá o igualzinho, né? Uhum. É, o menos 1? Não. Não. O 0? Sim. O 0 pode. Então pode o 0, pode o 1, pode. Pode o 2, pode. Pode o 3, pode. Pode o 4, pode. Pode o 5? Não. Ah, por que não? Porque tá só menor que 5. Ah, então temos quantos elementos? 5. 5 elementos, né? Cinco. Então, quando a gente representa aqui dentro dos naturais,
A gente vai ter quem mesmo? Vamos lá. O menos 2, o menos 1, o 0, o 1, o 2, o 3, o 4 e o 5. O menos 2 entraria aqui por conta desse sinal aqui, tá? Eu acho que não, entendeu? Menos 2 deu menos 1, porque natural... Isso, vai estar dentro do natural, a gente já vai cortar, né? Agora aqui, ó, não temos a representação, então o 5 também não entra, né? Então, olha lá, então a gente corta esses dois que não são naturais, mas que a gente tem a tendência de colocar por conta desse sinal... E não entra o 5 porque é menor ou... E é só menor, né? Então ficamos com quem aí? 0, 1, 2, 3, 4. Isso, então ficamos com 5 elementos. 5 elementos. Certo? E aí, como que foi? Acertou. Acertou? Certeza. Certeza? Nossa, então todo mundo acertou. Olha que legal, né? É importantíssimo essa, a gente fixar essa representação, porque para a gente conseguir fazer as operações, a gente precisa entender bem essa parte de representativa, porque né? Porque se não representar, como é que vai operar? Operar. Como é que vai fazer a operação se não sabe representar? Então, ponto. Né? O quiz começou já dando aquele esquenta. Isso. Depois do esquenta, agora sim, vamos para a prática, né? Trabalhar um pouquinho as operações na reta numérica. Primeiro daquele jeito... Né? Explicar o conceito, como que isso funciona e depois, com fazer certeza, fazer com vocês juntinho. Tá certo? Vamos Beleza, lá, então? Vamos. Olha lá. No conjunto dos números reais, temos aí eles tudo completinho, né? Olha lá. Foto. Tem que ser de mais longe. Então, na reta numérica, a gente tem agora todos os números reais sendo representados, né? Aqui a gente tem o pi, ó, que bonitinho. Pi, tem até o número de Euler aqui, né? Temos aí várias situações, temos valores negativos, decimal, temos fracionário, temos positivos para fração, para todas as possibilidades. Então, essa reta agora é representando todos os números reais. Não se apavore, não fique assustado, porque a gente vai mostrar direitinho para vocês como fazer essas representações e essas operações, tá certo? Certinho. Muita calma nessa hora. Não! Sim, vamos lá! Bom, números reais com pontos na reta numerada. Então, olha só, o ponto zero é a origem, então vamos marcar ali, tá, o zero... Primeira coisa é essa, marcar o zero. Então, marquei lá o zero, já sei que para a direita os números são positivos e para a esquerda os números são negativos. Isso, a orientação da nossa setinha é sempre para a direita, né? Que já é uma tradição matemática. A unidade de medida é arbitrária, ou seja, cada pessoa pode colocar a sua unidade, né? Mas assim, uma vez que você colocou uma unidade para o 1 aqui, deixa eu pegar outra tem cor que seguir aqui. Um padrão. É, se você colocou a mesma unidade, você coloca para o 2, para o 3, né? Por quê? Para o menos 1, para o menos 2, tá? Mas é arbitrária no sentido que cada um pode colocar a sua medidinha aí, não tem uma regra. E essa arbitrariedade também ajuda, porque, por exemplo, vamos imaginar que a gente queira marcar alguns números entre 0 e 1. Então eu aumento, eu amplio o espaço do 0 e do 1 para poder lá dentro conseguir colocar 1,1, né? O 0,1. Vai depender da necessidade, né? Beleza. Belezura? Mais uma informação, a reta real é chamada também de eixo real, eixo né? Tem real. Várias nomenclaturas para ela. Podemos corresponder cada ponto da reta a um número real. Único. Único. Isso, estava até no nosso... Bionívoca. É, estava até na nossa atividade de sala lá da aula anterior, né? Isso. Então, é um número real representado de maneira única, certo? Certinho. Beleza. Vamos lá, então. Quem é positivo e quem é negativo, ou os dois são positivos, dá uma olhada aí, dá uma olhada nessa reta. É o P ou é o Q que é negativo? Quem é negativo? Quem é negativo? Olha que temos o marco zero ali, certo? Ah, então já sei. Quem é negativo? O que está à direita. À direita? O quê? Não, quem está à esquerda. Negativo, não é não? Não. Ah, tá. Negativo é quem está à esquerda. É o quê? O P. Não, é o P. Então o P, né... Ai, peraí, que tá num surgir diferente aqui. Isso. O P é o valor menor que zero, né? O P está para a esquerda. Vamos então, isso, não, mostra para lá. Não esquece. Para lá e para cá. Uhum. Positivo.
Negativo. Ah, mas o senhor falou o contrário, porque vocês estavam ligados, eu queria ver o tumulto, gritando. É o quê? É o quê? Né? Certo, né? Pois é. Então, o valor do P, com certeza, é negativo, mas que valor ele tem? Não sei. Não sei. A gente está perguntando aqui sobre sinais, tá? O P é negativo, porque está para a esquerda. O Q é negativo, porque está para a direita. Do zero, tá? Do zero. Às vezes a gente pode ter um outro valor ali à esquerda, ou à esquerda do Q, e ser positivo. Porque ele está entre o zero e esse determinado valor, tá? Aqui a gente está falando com o marco zero, beleza? Beleza. Continuando, então, não esqueça, os números reais são como se fosse representação numa régua, tá? Os nossos números são reais. Tudo que a gente tem agora é real. Lembrando que a nossa régua é dividida em centímetros e logo depois, dentro, ele subdivide esse centímetro em 10 pedaços, né? Então, nós temos 10 pedacinhos menores. E olha só aqui que interessante. Quando traçarmos a reta, ó, tracei a reta. Botei aqui o zero. Aí disse que aqui vale 1. Beleza, então já tem aqui que vale 1. Percebam que o tamanho que eu tracei ali, o meu número 1, eu posso depois traçar aqui no meio um pontinho menor, dizendo que é a metade de 0 e 1. Uhum. E depois seguir uns outros tracinhos. Se você quiser fazer com outra cor, né, menores isso aqui, ó, lembrando que até aqui, nesse tracinho menor que eu tracei entre o 0 e 1, é meio, 0,5. Então aqui eu tenho 0,1, 2, 3 e 4. Então tem que ter 4 tracinhos aqui. Sim, é como se fossem os décimos, né? Isso, que são esses aqui. Ó, decímetros, aqui, ó. Né? Tem centímetros, isso. Tem decímetros, tem milímetros. Milímetros, beleza. Perfeito. A aula que nós tivemos sobre unidades de medidas. Ó, observe agora então, professor Maurício, os números que estão entre o 3 e o 4, olha lá. 3, entre 1, o 3 e o 4 a gente tem o 3,1, o 3,2, o 3,3, até o 3,9, né? Não esqueça também que todo número decimal pode ser escrito na forma de fração. Agora, entre o 3,1 e o 3,2 também temos números, né? 3,11, 3,12, 3,13, 3,14 e assim vai, até, né? São os milímetros, né? Isso. E aí a gente vai conseguir fazer essas representações cada vez mais, né? Se a gente for ampliando a nossa unidade arbitrária, perfeito, certo? Perfeito, perfeito. Beleza? Então vamos lá. Mas e os intervalos, né? A gente viu que os intervalos são subconjuntos de uma reta real. A parte, certo? Pedaços da reta. Isso, beleza. Que a gente pode representar de três formas, lembrando? Vamos lembrar? Para a gente poder fazer as operações, a gente precisa lembrar bem disso. Vamos notação ver. Notação de conjunto, que geralmente ele vai trazer para mim nessa notação, não é? Vai dar essa notação de conjunto na reta ou usando colchetes. Uhum. E dado o conjunto dos números maiores ou iguais a 3, a menos 3 e menores que 5, a gente já viu isso na aula anterior. E as representações são desses três tipos. Ou em notação de conjunto, ou na reta real, ou nos colchetes. Isso. Certo? Certinho. Beleza. Agora a gente vai falar sobre as operações, tá? Essa operação irá nos ajudar a solucionar inequações e também realizar representações dentro dos conjuntos dos números reais. Então, assim, quando a gente vê inequações, que é aquele sinal de que é de maior, menor, maior ou igual, menor ou igual, a gente está falando de inequação, né? E não é uma equação, tá? A equação tem sinal de igual. A inequação tem esse tipo de sinais. Então, para trabalhar aí união, interseção entre determinadas situações, a gente consegue fazer as operações na reta real. Tá bom? Beleza, beleza. Vamos lá, olha aí que maravilha. Tá animado, tá igual a gente aqui, animadíssimo aí, ó. Animado, animado que só. Vamos lá, então. Aplicando as operações da reta numerada, a gente vai fazer a seguinte forma, da seguinte forma. Dados os conjuntos numéricos A, X pertence aos reais, tá o quê? X é maior ou igual a menos 2 e menor que 5. E o conjunto B... X pertence aos reais, está o quê? X é maior que 2 e menor ou igual a 9. Lembrando que a costurinha aqui no meio, né, que é o intervalo que a gente está falando em questão. Tem o conjunto A e tem o conjunto B. Eu quero determinar uma interseção, vamos começar a fazer as operações. E eu quero determinar a união. Vamos fazer? Vamos. Primeiro a gente vai mostrar de maneira mais prática, né? E a gente vai... construindo junto com vocês. Então, o conjunto A,
A gente já sabe que é esse menos aqui. Menos 2 é o 5. Isso. E o conjunto B? Do 2 é o 9. Lembrando que agora a gente tem que ter uma ordem aqui, tá? O menos 2, ele tem que vir antes do 2. Isso. O 9 tem que passar do 5, ó. Tá bom? Porque agora a gente vai conectar as duas retas. Esse intervalo é o do A. Esse intervalo é o do B. E agora queremos fazer a interseção. O que, que é a interseção? O que Dois temos que em tem um iguais. E também tem no outro. Então a gente tem que fazer algo que tem nos dois. Ó. Esse aqui é o nosso intervalo. Tem no A e também tem no B. Professor, só que temos que analisar as bolinhas, né, por que professor? Por que não está pintada a bolinha? A bolinha está aberta aqui e bolinha aberta aqui. É por quê? Né? Por quê? Ah, porque aqui, ó, não tem o 2, ó. Ah, então quer dizer que lá no A tem o 2. Aqui tem o 2, aqui tem o 2. No meio da correria aqui tem o 2, ó. Mas aqui no não B tem. Não tem, então continuamos. Mas então ele é só o limite. É, só continuamos o limite. Com a bolinha aberta. Já do mesmo jeito, ó, aqui tem o 5, ó. Nesse intervalo aqui no meio tem o 5, mas aqui não tem no A, ó. Ah, então temos que ficar com bolinha aberta. Então a representação aí para a nossa finalização, né? Então sim, A, interseção com B... A gente pode dizer de várias formas também com os colchetes, né? É, colchete aberto ou parênteses, certo? Isso. Colchetes com invertido para 2 e colchete invertido para 5. Pode ser assim também. E pode ser daquele jeito, né? X pertence aos reais. Tal que... Tal que X é menor que 2. Maior que 2 e menor que 5. Então, todas essas são maneiras aí de representar. Certo? Beleza. Professor, e se eu fizesse até o 4, estava certo? Não, porque como são números reais, ele não para no 4, ele para no 4,999999, que está próximo do nosso 5. Isso, fizemos a interseção, agora vamos para a união? Vamos. Olha lá, agora a união, professor Maurício, é unir tudo, então é desde o início de um até o final do outro, ah, beleza? Perfeito. E se é unindo, se em um deles tem bolinha fechada ou tem um elemento incluso... Então, temos bolinha que incluir fechada. Aqui também. E essa aqui é a nossa resposta da união. Perfeito. Perfeito? Perfeito. A união com B, então. X, a união com B. X pertence aos reais. Tá o quê? X é maior ou igual a 2, a e menos 2. E menor ou igual a? 9. 9. Ou a união com B em colchetes vai ser fechado em menos 2... Fechado em 9. Porque são bolinhas fechadas. Perfeito. E com parênteses, pode? Não, porque o intervalo é todo fechado aqui. O parênteses serve para representar intervalo aberto. Beleza, entendi. Tá bom? Entendeu? Vai, essas regrinhas, você vai anotando, vai colocando no caderno. Por quê? Porque são detalhes que, às vezes, nos fazem errar. Numa avaliação ou numa atividade de múltipla escolha, o que acontece? Eu vou ter que marcar a alternativa. Ah, e se eu não tenho propriedade de saber quando que é colchete, quando que é parênteses, quando que está fechado, quando que está aberto, todos os intervalos também vão ser iguais. Sim. Só vai mudar o colchete. Então, eu preciso ter propriedade. Certinho. Beleza? Beleza. E aí? E a diferença? Ah, tá, porque a gente, nas operações, né, a gente... União, interseção e a diferença. A diferença... Ficou aqui pensando, mas a diferença não é aquele que exclui, né? É o que tem no A, mas que não tem no B. Ou que tem no B e não tem no A. Essa é a diferença, né? É. Mas então tem como, né? Vamos tentar? Porque... Tira. Tem, dá. Apaga o que não serve e fica só com o que serve. Faz a continha de menos. Isso. Né? Vamos lá, representar também a diferença. Olha lá. Colocando em prática agora a diferença, é tudo que tem no A... Mas eu não quero nada do B. Tiro o B fora. Ah, então ficou entre menos 2 e 2. É, mas o 2 está aqui, ó. Ah, então ele não pode. Ele tá no... Não, o 2 fica fechado também. Fica fechado. Ele não está no B. É verdade. Então eu posso fechar ele aqui na diferença, porque pronto. Já tirou. Olha aí, aqui a gente faz ao vivo, na né? Então, hora. X pertence aos reais, está o quê? X está entre menos 2... E 2. Ou ainda... Fechado em menos 2. Fechado em 2. Você entendeu por que, que nós pintamos a bolinha do 2 agora? Porque ele está no A. E ele não está no B. Ele não está no B. Isso, ele não está no B. Então eu já não queria nada do B mesmo, mas pois ele é. Não está no B. E se ele está no A, ele procede entra. Ali. Beleza. Aqui a gente corrige ao vivo. E o B menos A?
Bem menos A dava para fazer também, né? Bora. Vamos fazer. Ah, não, aqui já é outro. É outro para treinar, né? Então vamos treinar o que ele está pedindo vamos, aqui, vamos né? Vamos treinar. Que vamos lá, então. Aqui nós temos o conjunto A do menos 4 ao 6. Incluindo o menos 4 e excluindo o 6. Isso, incluindo o menos 4. Pode ser aqui, né? Pode. Menos 4 até o 6, aberto. Perfeito. Esse aqui é o nosso A. A. O nosso B vem do menos 1, então tem que colocar ele mais para cá, né? Olha aberto. Só, o alinhamento. Olha, isso. O alinhamento. Menos 1 agora, até o 10 fechado. Passou. 10 Perfeito. Fechado. Beleza? Beleza? Esse aqui é o nosso intervalo do B. E aí ele vai querer algumas operações aqui, né? Vamos primeiro ver. Ele quer a união. Ah, interseção. Interseção é o que tem no A. Opa, ficou bem tortinha. É o que tem no A, que também tem no B. No B. Mas o menos 1 não está no B, então aberto. Tem que ser aberto, né? E menos o 6 1. Também. E o 6 também não está no A, então tem que ser aberto, né? Então o meu intervalo é esse aqui, ó. Aberto em menos 1, aberto em 6. Ou aberto em menos 1, aberto em 6. Ou ainda X pertence aos reais, está o quê? X é maior que menos 1. Maior. E menor que 6. Isso. Legal. Certo? Certo? Olha aí, que bacana. Agora vamos fazer a união? Vamos fazer a união. São os mesmos, né? É. São os mesmos. Então tem que riscar de novo aqui, né? Uhum. A gente poderia até fazer aqui, né? Não, deixa assim. Vamos lá, acho que dá tempo. Rapidinho, menos 4 fechado. Ao 6 aberto. Depois, menos 1 aberto. Aberto. Ao 10 fechado. É união... Vai agora ter. É a união, é de mamando a caducando, que nem tem aquele ditado, né? Desde o início do A até o final do B. Fecha no menos 4, porque é união e ele está lá no A, e fecha no 10, porque ele está lá no B. No B. Então, resposta então, a união com B, fechado em menos 4, fechado em 10, ou X pertence aos reais, tá ok, X menor ou igual a menos 4, menor ou igual a? 10. 10. Perfeito. Muito legal. Ah, professores, acho que eu estou com dificuldade, gente. Assiste a aula novamente, refaça esses exercícios, tá? Tem coisas que às vezes é meio espacial, assim, a gente tem um pouquinho de dificuldade de conseguir visualizar e entender o que está acontecendo. Então, tem que refazer, tá? Mais uma? A menos B e B menos A? Isso. Então vamos lá, vamos fazer A menos B, B menos A para a gente finalizar. A menos B, de novo, menos 4 fechado, 6 aberto. Menos 1 aberto e 10 fechado. A menos B, eu vou pegar o A, vou tirar tudo que tem no B, não quero nada do B. Então passo por aqui, ó. O menos 4 fechado, tá só no A mesmo. O menos 1 não tá no A. Não tá no B, mas tá no A aqui, ó. Então a gente fecha ele aqui, ó, no menos 1. Porque eu queria tirar o que tinha no B, mas já não tá no B mesmo, né? Então a resposta é fechado em menos 4, fechado em menos 1. Ou A menos B vai ser X pertence aos reais, tá ok. X, X maior ou igual a menos 4, menor ou igual a menos 1. Perfect. Legal, né? Muito bom. Mais uma para finalizar? Bora. Fizemos A menos B, agora vamos para o B menos A de novo. Bom que estou praticando, né? Fechado no menos 4. Quero fazer ligeiro, acabo emendando tudo. Fechado no menos 4, aberto no 6. Esse é o A, conjunto A. Conjunto B, aberto no menos 1. Fechado no 10. Fechado no 10, sempre seguindo a lógica da coisa, porque agora a gente precisa fazer uma relação dos conjuntos, né? Agora eu quero tudo que está no B, mas não quero nada do A. Tiro o A, então... Então, lá, o 6 já não está no A, mas está aqui no B, então posso colocar a bolinha fechada aqui, né? Isso. No 6. E o 10 também, bolinha fechada, que Fechou. Já é do próprio B. Essa costurinha aqui é o nosso intervalo que estamos querendo. Então, B menos A é fechado em 6, fechado em 10. Ou X pertence aos reais, está o quê? X menor ou igual a 6, maior ou igual a 6, menor ou igual a 10.
Aí. Ah, é? Muito bom. Muito agora bom. Treinamos muito bastante. Treino, muitos exemplos, muita coisa aí legal, né? Pra gente conseguir aprender. E aí vocês vão visualizando o quê? Às vezes pode ser um pouquinho confuso, mas a gente precisa praticar. Aqui a gente fez uns 8, né? Uns 8 a 10 aí a gente fez de prática, né? Então, assim, é isso que é relevante. Para você conseguir absorver esse assunto, você precisa refazer, tá? Além dos que fizemos em sala, temos as atividades de sala, né? Então, assim, tem bastante coisa para refazer. Não olha o que está acontecendo, tenta fazer e depois confere, faz isso, a conferência. Eu fazia muito isso, fazia ainda fácil, né? Quando eu estou estudando, eu deixo de lado aquilo que eu já tenho a resposta, tento fazer com o meu próprio conhecimento e depois vou lá e vejo, faço com a conferência, ver se está batendo os resultados. Perfeito. Se não está batendo, eu estou me equivocando onde? Onde que eu errei? Onde que eu errei, e né? Na matemática tem um detalhe, né? Quando é de conta, assim, de resolver problemas, errou. Se outra pessoa olhar, a outra pessoa consegue encontrar o defeito. Mas às vezes a gente mesmo olha. Nós não. Então, o que eu faço quando eu estou estudando, sozinho lá em casa? Errei. Eu deixo de lado e faço de novo no outro papel. Não olho mais para lá, vou fazer de lado no outro papel. Se eu ver que eu errei 3 vezes, eu mando para alguém e falo assim, hein, vê essa questão aqui que eu não consegui, vê onde que eu estou errando, o que eu estou errando. Ou então eu vou no YouTube, vejo se tem a questão no YouTube, vejo a resolução, eu errei aqui, ó. O erro é um diagnóstico muito bom de quem está estudando. Sim. Né? Porque você erra quem está fazendo. Só erra quem está fazendo. Quem não faz, nunca erra. É verdade. Só erra quem está estudando. Quem só observa não comete erro nenhum. Eu só erro, mas faz parte do processo. O erro faz parte do processo. Mas eu só erro, não. Eu só errava. Né? Porque agora eu vou começar a acertar também. Verdade verdadeira. E fizemos várias operações. Essa aula é muito rápida. A gente fez de união, interseção e diferença, né? Só que agora operando com os conjuntos. Tem uma questão que fica muito confusa às vezes, que a galera confunde, é a questão da bolinha fechada ou aberta, né? Na resolução aqui. Uhum. Quando que eu devo fechar, professora? Quando que eu devo deixar aberta? Aqui, ó, não era o B menos A? Sim, sim. Eu quero o que está no B, mas não quero nada do A. O 6 já não está no A, ó. É bolinha aberta, então isso. Pronto. Já não está no A, está ótimo, mas ele está aqui, no B. Então, o que a gente faz? Coloca a bolinha fechada. Uma dica para ficar bem legal isso aqui também, que você colocou agora, veio uma lembrança, assim, é assim, ó, coloca os números inteiros aqui, ó, menos 4, menos 3, menos 2, menos 1, até o 5. O 6 não entra. Até o 5. Aí o outro você coloca lá, vai do menos 1 até o 10. Aí você põe no diagrama de Venn os números inteiros. Você vai perceber que no outro conjunto vai estar do 6 ao 10. Ajuda reais, bastante, só que tem que lembrar que nós estamos na completude de tudo que são os reais, é só um né? Teste, é, só mas dá para dar um. Tem um parâmetro aí, dá para fazer mesmo. A aula está acabando, mas falta o nosso Brincando com os Números na telinha. Vamos lá? Vamos dar uma olhadinha na perguntinha da aula de hoje? Olha lá, pense e responda. O pai de Maria tem 5 filhas. Naná. Nenê. Nini. Nonô. Qual é o nome da quinta filha? Tá fácil. Tá fácil. Facinho. Já marquei letra A. Naná, Nenê, Nini e Nonô. Qual é o nome da quinta filha? Já marquei a letra A, já marquei. Já marcou, mas não é nem de alternativa. Mas já marquei. Beleza, beleza. Vamos lá, finalizando a nossa aula de número 17, onde a gente trabalhou as operações na reta real. Vocês viram que cada aula a gente vem agregando conhecimento, fazendo coisas diferenciadas, mas sempre, né, deixando um spoiler, né? Deixando uma ligação com a próxima aula. Só que eu acho que a ligação com a próxima aula já vai romper, porque eu acredito que a gente já acaba aqui a parte de conjuntos e conjuntos numéricos. Já, né? Fizemos o quê? Vamos lá, 4, 5, 6 aulas. 6 aulas. Só tem um detalhe. Juntando com as de diagrama de Venn, deu quase 10 aulas. Só tem um detalhe. Em todos os conjuntos que nós trabalhamos, nós só falamos de 4 operações básicas: adição, subtração, multiplicação e divisão. E não são só 4, tem 2 que não são básicas, mas são auxiliares. Tão importante quanto, né? É, potência e radiciação. Faltam essas 2 operações. Então vamos ver com os meninos mais na frente, né? Mas antes disso, nós temos atividade de sala dessa, tá? Ainda temos as atividades de sala acabou, operações com os intervalos, tá certo? Agora a gente fica por aqui, mas já a gente tá de volta.